Danke person tu nisa nos un viaje más de mes rondo. Ah, veros tu papel ya con los ministros que han de estar encargados con asuntos en económico, comunicación, energía y medio ambiente. Básicamente, viste que tiene parico chiquito más acerca, pero me te refería aquí al ministro Mike de Mesa. Quien nos desea buen venido en el programa, junto con Patrick, nos lo va a tratar de papel y va tópico en el que concerne su cartera, pero básicamente exploración de gas, nos lo va a comenzar con él, se emite que este tópico más está en el momento que no hay de la comunidad. Pero en el mismo momento, me siento que un poco más de la comunidad no está realizando qué precisa lo que está pasando, y ese ya arriba su mes de industria. Hopi complicar, hopi aparte riba su mes que me está bom para nós poupar para riba gele. Ministro, bom vir um dia mais. Muito obrigado, danke Tom, Patrick. Sim, mas nem avisa a exploração de gás onde conan com tá hopi alentador da mostra tá com não unicamente Repsol com a companhia com a comissão com a investigação a decidir Biden a fase de 3D com a 3 dimensão. Pero como es muy importante, está con densa aquí en la logra haya poco parte de un hobby poderoso, parte de un incluso está más poderoso financieramente que el propio Repsol, lo que te muestra que hay aquí en la tira una placa por nada de un proyecto que no sabe que no te va a dejar después. Pero, me te quiero estar bueno para nos traga para que el ministro me explica con el asunto sin cada en otro. Muchas gracias, Tom. Está verdad, por mí, que voy a llegar a por exploitar minas de gás, então tem uma produção de gás, etc. Tem diferentes fases para mim que sei que está muito custoso, que a tecnologia é sumamente avançada. Está fazendo investigação aqui, que nós chamamos de exploração. A fase aqui, para mim, como pode chegar na produção, nós chamamos de parte exploratória. Então, esse é o começo da literatura de investigação de área que provavelmente já acaba tendo em certa área e que probabilidade de portar dores e diferentes estudos na área, o qual toma lugar na Aruba também. Na 2009, no começo do gabinete Mike Eman 1, como governo, nós tomamos uma decisão que vai fazer uma investigação ribesaki, que é algo que porta seu resultado não, hobby positivo, se botar manejar inteiro o processo aqui corretamente, maneira tem algum lugar no mundo que faz ele corretamente, hobby outro lugar botar mira que estava tá mais dolor de cabeça que estava tá benção para não, dor de me ter a maneira com o país não, o político não, e so forth, comércio abai om ku e benishong ila kami ya mesina eta sina ku in verdad nos de año 2009 manera nos asinta nos comisa wa ki ke interesante internacional riba e topico aki e tava de diferente compañía nan ku mostra interes for di Inglaterra for di Merca for di Spagna Europa Sur America tambe in un certo momento a tomo decision pa vai buscar internacionalmente WAC se tem apetite para realmente mostrar um interesse para vai mais leu que diz conversar e assim simplesmente literatura onde sou. Tem essa aqui alguma companhia que compra paquete assim na mesa, para pico diferente companhia por me ano e depois no fim do dia Repsol tava de companhia que toch estava a ter mais tanto interesse e estava a ter willingness também e tanto a ter habilidade também de seguir dentro da seguinte fase. E na hora de selectar, de vir a Eury e partner com o CAP, Companhia Urbana de Petróleo, que é uma companhia de governo 100%, a vir a concessão holder e a síndico na mesa para seguir negociar e a chegar a um, no qual nos chama, um contrato para fazer exploração e na fim do dia se ganha. Não tem o direito para exploitar também e tem um product sharing agreement ribe saki. Depois de diferentes investigações, também físico, de subsuelo, de la man, dados históricos, mas de região também, e riba terra também, na Corsau, na Bonaire e na Aruba, há diferentes explorações
riba bambisa gesteente nan kunosting i asak hopi information i despues tot un decision pa bai un 2D un 2 dimensionel seismografisch onderzoek i a base di resultado di esei ku atomologa anya pasa na 2013 si meta corretto la comisa na februari cava de mart a hanya indicacion positivo pa atome decision pa baina un 3D. 2D mesta costava facilmente quasi un 20 milioni di dollari. E lo qual con una mira tava ta, ad una sufficiente base con approvazione di bani un 40 milioni di dollari extra pa baia si un tridimensionale seismografico onderzoek, un 3D. E sei in anta bezig con neorki, nan comisa eigenlijk na acabamento di juni. Dus commissamento di juni. Papai set turcos e comincia effettivamente di aula territorial. Anto si studia aqui durante juli, augustus e settembre. Che men acabamento di settembre, porta algum dia di ottobre, ore fase aqui di 3D, tridimensional onderzoek, takaba. Ora sa aqui acaba, também há se uma avaliação, não, prometo que vai processar as datas. Imaginava que botar entre 20 para 100 terabytes por dia, então um candidato somente alto. E 2D, não há processar isso aqui na Espanha, e 3D, não estou usando um sistema muito mais sofisticado, então sei não também há se na Houston, Texas, na América. Pero como digo, simultáneamente con antes siendo test ya acaba, antes transmitiendo para Houston, sí, el correcto. Resultado en segundo, antes vayendo sí. Minuto por minuto. Correcto, pasó, está rompiendo datos. Entonces, en realidad, él está un tiempo tiempo perdí para tres lunas de colectar datos y después de tres lunas mandar trucos. Entonces, la manera que antes tenía datos, debía transmitir eso ahí, sí, en América. Y en América, tú comienzas a traer ahora también en fase de procesamiento. El procesamiento de datos está aquí, que en realidad también tiene un pida interpretación de fase de ello, pero te duraba fácilmente un 6-7 lunas. E durante o tempo aí, tem parte de interpretação também, mas agora tem turcos claro, uitgemapt, também intensivamente tem parte de interpretação, door de geoloog, de engenheiro, enzovoort. Então, agora está sua avaliação, analisar todos os dados daí, e está saca a conclusão por isso aí. No momento que sai aqui está positivo, agora o mestre por convencer management e board de companhia não, para fazer um proof boring na momento aí por durar ungefer ano de preparação, para subir bem com board toren, mestre bem com pipa não com material especializado, mestre bem com hobby equipa, hobby diferente board na atividade não quanto todo lugar, também eu tenho hobby supporting engineers acerca bemanningsleden, wanneer dat is een Hollandees, enfin, het is een operatie best grande. Het kostte facilement 100 miljoen dollar. Maar een boring, als je bij een maas een boring is, dat is proportioneel, maar het kandidaat haalt het facilement tussen 100-200 miljoen dollar als je bij een maas een. Het is een tempo, maar een keer dat je een essay hebt, dan heb je een garantie, confirmeren dat je mineral fossil. E que tipo de mineral botin na que pressão tem e bom, que temperatura tem e bom, tá, fator não somente é importante.